Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. E hoje eu tenho um convite muito especial para você que desenvolve com Laravel e está a fim de ficar por dentro de boas práticas com o framework PHP mais popular que existe. Então, se você quer ficar por dentro de boas práticas, dicas úteis que você já pode aplicar hoje, eu sugiro então que você me acompanhe lá no Instagram. Eu estou postando em média de 2 posts por semana com dicas úteis, mostrando alguns benefícios do Laravel. Então, primeiramente, para mostrar aqui, diretamente no Instagram. Mas temos aqui, por exemplo, eu falo o que que a gente vai falar. Então aqui eu mostro uma má prática utilizando o Laravel e na sequência eu mostro uma boa prática utilizando o Laravel. Então veja, são dicas simples, úteis que você já pode pegar aqui e já aplicar diretamente nos seus projetos. Então às vezes tem muita coisa aqui que você nem tinha se tocado ainda que é uma boa prática ou uma má prática. E aqui você pega então esses feedbacks para com isso você consiga melhorar a qualidade nos seus projetos. Então se você quer ficar por dentro dessas dicas aqui, o que você tem que fazer é me acompanhar lá no Instagram. Então, acesse o Instagram da Especializa TI, Especializa TI, lá no Instagram, e fica por dentro dessas dicas e novidades do Laro.